Olá, Regina. Aqui é o Gabriel. Vamos começar a verificação do seu exercício E3. Bom, estou aqui com o seu arquivo aberto e a primeira coisa que eu vou olhar vai ser aqui no seu passo 2 a criação do. Cadê? Nós deveríamos ter aqui um outline code 10, um campo estruturado. Vou vir aqui em Project, Custom Fields, dar uma olhada em outline code, ver se você fez. Está aqui, ó. Estrutura org. Deixa eu dar uma olhada no seu lookup. Você colocou três níveis de caractere na sua máscara. E aqui, deixa eu fechar, botar isso aqui para baixo. Pera aí. Seu passo 2 está estranho, né? Deixa eu ver se tem filtro. Viu? Tem. Vou tirar o filtro. Pronto. Agora estou vendo as suas atividades, inclusive. Bom, outra coisa. Eu ia falar daqui a pouco, mas já apareceu, é que você precisa colocar nível org das atividades aqui, tá? Das atividades. Só quem fica sem são os marcos. Mas voltando ao seu Custom Fields Outline 10, que eu saí justamente porque eu queria fazer isso. Vou botar isso aqui para cá. Cadê? Aqui. Você deveria criar uma estrutura idêntica ao que você fez aqui no nível org 1, 2 e 3. Então, em vez de 1, eu vou escrever presidência. Em vez de 2, quer dizer, de 1 de novo, diretoria executivo. E em vez de 3, setor engenharia. Eu vou ter outro setor. Setor 2. E aqui, e outra diretoria também. Eu vou inserir aqui, ó, diretoria 2. Você deve criar isso conforme a sua empresa seja, né? Sua companhia seja. Então eu estou criando de forma aleatória só para mostrar que nós podemos fazer. Talvez tenha. Não tenho, se você não tem entendido completamente esse campo, como ele funciona. Então aqui eu crio uma estrutura, só posso escrever aqui o que eu configurei na máscara. Então o primeiro nível, residência no caso aqui, é caractere de qualquer tamanho, separado por ponto. Separado por ponto o quê? O primeiro nível do segundo. Então o segundo também caractere, o terceiro caractere. Se eu tivesse posto aqui números, eu não conseguiria escrever presidência. Eu teria que colocar números, certo? Eu vou tirar essa descrição, que não é necessário. Cadê? Tem que fazer isso. Pronto. E vamos dar uma olhada também aqui embaixo, esses elementos. O primeiro deve ficar desmarcado e o segundo marcado, certo? Dá uma olhada aqui no meu primeiro número da sua sequência. E o primeiro desmarcado e o segundo marcado. Por quê? O marcado embaixo, ele permite que somente níveis que não tenham subordinado, esses aqui, no caso seus níveis, seu nível 3, seja selecionado pelo usuário. E quando você seleciona o nível 3, por exemplo, setor 3, eu também estou selecionando diretoria 2 e presidência. Dessa forma, eu estou assegurando que todos os seus elementos, todos os dois elementos da sua app mais atividade, vai possuir três níveis organizacionais. Diferente disso aqui, está desmarcado e eu poder selecionar diretoria executiva. Então, eu teria só nível org 1, nível org 2, não teria nível org 3. O de cima, ele deve ficar desmarcado. Porque caso esteja marcado e você escreva alguma coisa aqui no outline code, no campo, depois que eu incluí-lo na tabela, que não esteja nessa estrutura, ele entra automaticamente nela, ele inclui automaticamente. Então, eu não quero isso, eu deixo desmarcado. O outline code, entre outras coisas, entre a praticidade, enfim, e até a estética na hora de criar o grupo, na minha opinião, ele também bloqueia erro de digitação, né? Quando você cria nível org 1, 2 e 3
E aqui em nível ORG3, você digitar errado um acento, um cedilha, qualquer coisa, ou até um erro de digitação, né? Bater o dedo na tecla errado, você cria um elemento com um valor diferente e, caso seja agrupado numa tabela, ele vai para uma parte diferente, pode passar despercebido e gerar algum erro, algum problema aí. Tá? Bom, vimos isso. Close. Eu vou fechar aqui, pegar a sua tabela. Tabela 2, editar. Tem estrutura org aqui já. Eu que estou ocupando mosca. Está aqui, ó. É que geralmente ela fica aqui. Deixa eu ver. É tudo engenharia. Engenharia dominando o mundo. Deixa eu ver aqui. Isso aqui é Marco, isso aqui é Marco, isso aqui é Marco. Daqui para cima tem que ter, daqui para cima tem. Então vamos pegar aqui, diferenciar um pouco, né? 3. Estou fazendo isso para o grupo ficar mais interessante. 4 até aqui. E aqui, cadê? Aqui eu vou colocar 2. Pronto. Então repare que eu só consigo escolher terceiros níveis organizacionais. Eu não consigo escolher 2, tá? Só consigo 3, e que quando eu escolho, vem o nível org 1, o 2 e o 3, tá? Vamos ver então como é que ficou o seu passo 3 by outline code. Vamos lá. View, nós temos um filtro. Que filtro é esse? Deixa eu ver aqui. Mais filtro, edito, summary, igual a sim, ou flag 16 igual a sim. Isso foi pedido? Não, não foi pedido. Dando uma olhada no guia de exercício, eu não encontro esse filtro que você criou, mas, bom, legal que você tenha experimentado e criar filtros. Eu só vou cancelar isso aqui. Pegar o seu passo 3, que você também fez assim. Deixa eu ver aqui. Editar. É. Esse passo 3 aqui, você deve ter um filtro que bloqueie o aparecimento de marcos no seu projeto. Esse filtro deveria ser nível ORG 1 diferente de 0, nível ORG 2 diferente de 0, nível ORG 3 diferente de 0. Mas como você não classificou os elementos da sua, as suas atividades, né? Quanto nível ORG 1, 2 e 3 pelos campos de texto, eu vou deletar isso aqui e colocar milestone equals null. E torcer para você ter feito a classificação certa do que é ou não milestone. Então, save, apply. É, parece que sim. Bom, e aqui, seu passo 3. Nós temos um grupo que você criou, então um grupo que está agrupando segundo as informações em estrutura ORG. Show summary task ou não, tá certo? E aí some summary task, fica só atividade no seu projeto. E aí você escolhe. Então, repare que eu criei os elementos a mais e classifiquei diferente, só para mostrar que eles ficam, né, agrupados certinho, conforme a estrutura e a classificação que você fez. Bem, vamos passar para o seu passo 4, é AP mais atividade, que deveria ser um modo composto, certo? Vamos dar uma olhada aqui, botão direito, more views, nós temos passo 4, atividades, passo 4, lista de atividades. Deixa eu editar isso aqui. Não. Esse aqui também não. Você não criou modo composto. Deixa eu aplicar o segundo passo 4. É, você fez igual. Isso deveria ser feito assim. Eu vou clicar aqui. More views. Vou criar um modo novo. Combinado. Nome. Passo 4. 1. Digamos o primeiro. Você deve colocar o nome certo, né? A
modo de cima o seu passo 4 e embaixo o Task Name Form. Aqui, ó, Task Name Form aparecendo no menu. Ok. Então, esse aqui é o passo 4.1. Vou pegar esses dois caras aqui, tirá-los do menu. Ó, edito e tiro. Vou criar outro. Combinado. Esse aqui é o passo 4.2. Na parte de cima também aquele passo 4 que eu escolhi antes. E embaixo o Relationship Diagram aparecendo no menu. E fecho. Então, clicando agora. Aqui, passo 1. O passo 4C eu tenho que tirar do menu. Bem aqui. Cadê? C. Edito. Tiro do menu. Passo 4.1. Nós temos em cima o passo 4, embaixo Task Name. E eu escolho aqui Notes para ser apresentado. Relationship Diagram, que é o passo 4.2. Está aqui também, a gente vai falar dele depois. Então, passo 4.1. Passando aqui os elementos da sua tabela, eu posso ver o que você escreveu da documentação. Estou vendo aqui claramente que faltam elementos nessa sua tabela do modo passo 4. Eu vou vê-lo de novo. Eu tenho passo 4, está usando tabela com o mesmo nome. Então, venho nas tabelas, passo 4, edito, e está faltando um monte de coisa aí. Aqui, ó. Aqui, abriu o guia. Está faltando? Esses são todos os elementos que deve ter na passo 4, EAP mais atividade. Então, vou jogar isso aqui para o canto. Ah, nós temos ID, Indicators, aqui já tem Unique ID, IWBS, texto 27, text 27, nós temos predecessores, name, flag 16, acho que eu vou colocar aqui, flag 16, type, IFORT, contact milestone e summary, tá? Que você deve colocar os títulos corretos quando fizer isso. Ela aparece no menu. Ok, vou fechar e vou aplicar de novo para vir com os campos certos. Vou tirar isso aqui. O que eu vou fazer? Em texto 27, eu venho em Customize Fields e vou renomeá-lo para Código da Atividade. Código da Atividade. Ok. Em Flag 16, eu vou renomeá-lo para Pacote de Trabalho. Pacote de Trabalho. Ok. Então, os primeiros elementos dessa tabela, elas servem de identificação, né? Nós temos o ID e o IWBS, que nós já comentamos, mas nós temos agora o ID único, o Unique ID, que é a ordem de criação, né? Isso aqui foi a linha de número 113, foi a centésima décima terceira do seu projeto, e esse número não se repete. Aqui em texto 27 você tem um código que não está preso a nenhum padrão e você criou o seu aqui, ou trouxe não, da empresa o seu. Legal. Predecessor, sucessor, vou falar daqui a pouco. Deixa eu dar uma olhada aqui nas suas atividades. Ah, você fez uma formatação visual que nós pedimos aqui em Format Textiles. Você pegou atividades críticas e não críticas, colocou nesse azul. E você pegou Milestone e colocou no azul mais escuro. Nós pedimos esse laranja, mas eu concordo contigo que esse laranja é feio. Então, vou fazer a mesma coisa que eu estou fazendo com todo mundo. Escolher verde para Milestone e atividade críticas e não críticas. Escolher um azul, eu vou escolher um azul mais bonito, ó. Críticas e não críticas, colocar nesse azul aqui.
Só que as atividades você não coloca em itálico, não. Nem as críticas, nem as não críticas. Já o milestone, sim. Fica em itálico. Então, ok. E fica dessa forma. Você mudou o tamanho? Mudou o tamanho. Vamos ver se você mudou o tamanho. Formatos, textiles. Todo mundo está. Deixa eu ver. Teste 10, né? Eu vou colocar todo mundo 12. E aqui, ó, você mudou. Por quê? Se você não tivesse mudado, teste 12, por que não foi? Ah, já está, já está. A fonte que é diferente. Ou então você formatou. Ah, já sei. Aqui não, task. Você formatou aqui. Quando você muda aqui, você sobrepõe aquela automática. Então se eu fiz isso, eu quero 12. Agora sim, está no tamanho 12. E se eu botar 50 lá, essas não vão mudar, porque eu coloquei manualmente que eu queria 12. Certo? Eu percebi isso porque esse tamanho estava diferente desse. Ctrl Z. Ó, quando eu mudei 12, essas aqui aumentaram, mas essas não. Então quer dizer que você formatou isso aqui pontualmente. Tudo que estava no automático mudou, e essas que você tinha formatado com o dedo não mudaram. Então Ctrl Y, que é refazer, e eu refiz, aumentar o tamanho dela aqui. Deixa eu botar isso para cá e fazer isso. Pronto. Cadê? View, Outline, mostrar para todo mundo. E agora, diminuir todo mundo. Então, nós temos o projeto, a administração, com documentação e suas atividades. Gerenciamento, com suas atividades. Ok. Poderia ter aqui marcos de controle, né? Ao longo dessa parte do projeto. Vamos lá. Adutoras, nós temos projeto de engenharia, topografia, como tem aqui marcos de controle também. Legal. Em vez de elaborar, levantar, é sempre interessante no próprio nome ter o que você está elaborando, certo? Digamos que eu faça agora uma lista aqui, filtro. É o primeiro, peraí. Outline, mostrar todo mundo. Agora eu vou pegar aqui um filtro, criar um filtro novo, vou dizer summary equals null. Cadê? Filtro 1, não, filtro 2. Eu só estou vendo marco e atividade. Só que não. Melhor ainda, cadê? Mais filtro, filtro 2, edita. Somente atividade. E cadê? And milestone equals null. Save, apply. Só estou vendo atividade. Então aqui eu vou ter elaborar, analisar, aprovar, levantar, depois levantar de novo, depois elaborar de novo. E eu já não sei quem é quem. Tá? Então, vendo, por exemplo, depois a duração. Eu, enfim, salva tempo ter do lado elaborar o que, analisar o que, aprovar o que, tá? Mesmo que você tenha, por exemplo, mas eu quero saber o que que é. Então eu dou um duplo clique, venho no Notes e aqui vai estar uma descrição, um objetivo, enfim, todas as premissas, restrições. Todas aquelas informações que nós falamos que tem que ter no dicionário da EAP mais atividades vai estar ali. Mas mesmo assim é interessante o nome ser um pouco mais completo. Vou tirar isso aqui. Pronto. Pacote de trabalho. É um campo tipo flag, onde você diz sim ou não para. Já está preenchido. Se já está preenchido, você preencheu em algum lugar. Você preencheu em algum lugar? Onde que você preencheu? Qual tabela?
Ou você preencheu e depois tirou da tabela. Editar. Não. Não está no passo 5. Bom. Pacote de trabalho. Licitação é. Licença é. Contratar é. Gerenciamento não. Planejamento é. Legal. Topografia é. Projeto de engenharia não. Parece que entendeu, né, o conceito. Bacana. E é isso aí. Temos os pacotes de trabalho delimitados no seu projeto. Você poderia fazer um filtro de pacote de trabalho. Esse outro filtro não funciona muito bem porque ele traz as summaries superiores junto dele. Mas um filtro normal que nós façamos aqui, ele funciona direitinho. Bom, nós temos tipo, onde nós pedimos para você colocar pelo menos um dos outros dois tipos. Certo? Fixed Units, Fixed Duration. E assim eu tenho os três tipos, porque no próximo exercício isso vai ficar melhor, porque nós temos duração já, vai ficar melhor falar sobre isso. Trazer responsável para cá e pedir para mostrar somente os brancos. Ó, aqui, esses produtos precisam ter responsáveis, tá? Só os verdinhos que ficam sem responsáveis. Ah, não, mas eles têm. Tá, entendi. Muito bem, só os verdinhos que estão sem responsáveis. Anote aí, ó, o número 11. Número 11. E vamos continuar. Pacote de trabalho foi, tipo foi. E for drive só o que tá. Cadê? Sim, é só o que eu coloquei agora. É. Só que eu coloquei como fixed work, que fica for drive. Tiro isso. E milestone. Milestone eu posso selecionar. Cadê? Aqui não. Eu posso selecionar sim ou não para transformar em milestone ou não. Repare que a cor muda quando eu transformo em milestone. E summary nos diz o que é ou não é summary. Eu vou precisar desse campo, então vou trazê-lo para cá. Vou precisar por quê? Porque agora eu vou dar uma olhada nos seus predecessores e sucessores. Eu quero ver. Primeiro eu vou abrir tudo aqui. Eu quero ver se todas as suas atividades e marcos possuem predecessores e sucessores. Então, usando o autofiltro, vou me pedir mostrar todos os elementos vazios de predecessor. Eu vejo que só o início do projeto está aqui. Muito bem. Fazer a mesma coisa para sucessor. Cadê? Aqui, ó. Mostrar branco e somente término do projeto. Muito bem. Agora eu quero ver se nenhum summary possui predecessor ou sucessor, porque os produtos não devem ser sequenciados. Então, summary igual a sim. Eu tenho uma lista aqui onde todo mundo que é predecessor e sucessor está vazio. Ok. Muito bem. Então, a sua rede está fechada. Isso aqui, ó. Ih, cadê? Sua rede que você não criou, mas isso aqui está fechado. Certo? Essa rede. A gente vai falar dela daqui a pouco. 4, tira a parte de baixo. Eu quero ver agora se nós temos os três tipos, os quatro tipos de sequenciamento no seu projeto. Estou vendo aqui SS, tem FF e faltou o SF. Só para constar, né? Eu vou colocar aqui um SF. Ah, peraí, estou fazendo besteira. Eu não posso. Ctrl Z. Já tem um sequenciamento SS entre as duas aqui, né? Então, 26, 21. 21. Vou colocar 21 SF. Ok? Temos retardos e antecipações? Vamos ver. Mais 6 dias. Mais 11 dias. Então, nós temos retardos. Vamos colocar uma antecipação. Vamos colocar uma antecipação percentual. Vou dar um duplo clique aqui. Você vai ter em predecessores. Um jeito de fazer o sequenciamento é esse, né? Vir em predecessores e dizer quais são os predecessores. Então, nós temos aqui os tipos e nós temos aqui lag. Eu posso colocar menos 5 dias e vai ficar assim, como estava os outros.
Ou eu posso fazer direto aqui, colocar menos 15%. Então essa atividade, ela é término para início. Quando a 34 terminar, né, normalmente, tapando essa parte de 15%, quando a 34 terminar, a 35 começa. Só que ela tem uma antecipação de 15%. Então, 15% da duração da predecessora antes dela terminar, a sucessora vai começar. Digamos que a predecessora tenha 10 horas. E em vez de 15 aqui, eu coloco 20, só para me facilitar a conta. 2 horas antes da 34 terminar, a 35 começa. Ok? Bom, varremos assim o seu primeiro passo 4. Nós temos um segundo passo 4, que é o passo 4.2, que mostra o relationship diagram embaixo, que é um diagrama interessante de sequenciamento. Ele mostra predecessores e sucessores das atividades, inclusive com tipo de sequenciamento e com retardos. Então aqui, aprovar, tem todos esses sucessores, sendo um deles o de ID54, 59, que é de término para início mais 6 dias. Tá? Então, é legal, ele é visual, a gente não muda nada nele, né? Pode só clicar aqui para mudar a cor, mas não vai acontecer nada. E como todo modo composto, a parte de baixo fica subordinada à parte de cima, de modo que vai aparecer embaixo o que eu selecionar em cima. Modo passo 5. Não, passo 5 de cima. É, o de cima você fez. Legal. Aqui nesse diagrama de rede, nós pedimos primeiro que em layout você desmarcasse show somebody task, você desmarcou, você ainda mudou as cores aqui, legal? E aqui em box styles você criasse um template, né? Template passo 5. Deixa eu ver aqui em more templates. Você tem. Nós pedimos mais coisas. Aqui, ó. Página 69 do guia de exercício, nós pedimos mais coisas para serem apresentadas. Nós temos aqui, ó, WBS, Name, Type, Contact, Duration e ORM, tá? Dessa forma aqui. Vou jogar isso para cá, mas não tem problema, você sabe criar, né? Você criou do seu jeito, não tem problema não. Bom, cancelar, está aqui. Deixa eu dar uma olhada rápida no seu projeto. Deixa eu aqui em layout, eu vou fazer assim para mostrar só quadradinhos e ainda pedir para mostrar straight. Para mostrar aqui um. Ah, não, não, confundi. Esse está para cá. É, mesmo assim. É um leapfrog. Tá? Vou dar zoom aqui. Repare o início do projeto. O início do projeto tem dois sucessores: o marco de ID29 e a atividade de ID34. Mas a atividade de ID34 tem como predecessor, mesmo que indireto, já o marco 29. Então repare que essa ligação. Sorry. Ah, erro do project. Quando dá zoom, às vezes melhora. Pronto. Eu dizia. Assim, leapfrog. Essa relação entre o início do projeto e o ID34 nunca será determinante. Ela nunca será útil, porque o caminho maior será sempre o de baixo. Essa ligação aqui, ela nunca determinará o início do ID34. Será sempre o término do ID33, cujo início é o término do ID31, que está ligado ao 29, que já está ligado ao 2. Tá? Então essa ligação aqui, que eu acho que consigo dar um duplo clique, eu consigo, eu posso deletar. Tá? Ela é uma ligação desnecessária. Mesma coisa isso aqui, 36 com 59. Nesse caso é inocente porque é um marco de duração zero.
tá? Mas mesmo assim, é uma conta mais que o Project, então a gente deleta. É totalmente diferente de você ter isso aqui como no 37. O 37 tem dois sucessores, o 39 e o 45. E aí o 39 segue uma linha de produção até o 51 e o 45 segue outra que também vai dar no 51. É diferente. Ok? Então depois você pode dar uma olhada nas ligações, dar uma olhada para ver as ligações que você fez, porque você não tem mais nenhuma incoerência dessa. Caso tenha dúvida sobre o que eu falei agora, como qualquer outra coisa, né, é só entrar em contato. Bom, passo 2, passo 1. Comentamos tudo, né? Vou pedir para você anotar aí o número 94 e o número 44 e o número 77. E nossa verificação fica por aqui. Deixa eu salvar aqui o texto e até a próxima.